De hoje nós vamos falar sobre um bate-papo, tá? Esse é só vídeo de bate-papo, não é vídeo de palavra. O fim está próximo. O que você tem feito por você e pelos outros? Sabe, por vezes nós ouvimos que o fim está chegando, que os tempos são maus e tudo mais, mas o que nós temos feito? Esse vídeo é para puxar uma reflexão. O que você tem feito pelos outros? Você só tem visto os outros caminhando para a morte e não tem falado nada? Você tem visto coisas acontecendo e você simplesmente senta e fala, porque está no fim dos tempos. Deus nos chamou para sermos ativos na casa dele. Deus nos chamou para sermos dinâmicos, sabe? Para fazer as coisas acontecerem. E se nós ficarmos sentados simplesmente falando, o mundo está mal, as coisas estão ruins, eu estou fraco, eu estou isso, estou aquilo. Gente, levanta dessa cadeira, vai fazer alguma coisa. Sabe, tem pessoas morrendo, sabe? Se você que tá fraco, procura ajuda. Eu vou sempre falar isso em vários vídeos aqui. Procura ajuda. Precisamos um dos outros. Procura quem você sabe que realmente vai te ajudar. Primeiramente a Deus e depois outros irmãos que podem te ajudar. Irmãos, não é tempo de nós ficarmos sentados. Não é tempo de nós ficarmos sentados no banco da igreja querendo ser alimentados e não fazer o ID, não falar com as pessoas. Nós precisamos pregar a palavra, nós precisamos falar com as pessoas. Nós precisamos nos erguer, obedecer à voz de Deus e sermos moldados por Ele, tá? Então, assim, se você tem sido esse tipo de crente que está sentado e o tempo está passando, você está vendo as coisas ruins acontecendo, só fica sentado falando é o fim dos tempos, irmãos, desperta! Faz alguma coisa, é a sua missão, é a minha missão fazer alguma coisa. Sim, tem pessoas caminhando para a morte eterna. Então, assim, vamos buscar mais a Deus, vamos nos ajudar, ajudar um irmão, ajudar outro irmão, tá? E não aceitar de jeito nenhum ficar inertes, assim, parados, conformados com coisas ruins que estão acontecendo e que a gente sabe que vai acontecer. Amém?